Ilhabela, o candidato Ulisses do DC participou de sabatina com a jornalista Gabi Tricânico no Coliseu da Guardiã. Ele falou sobre saneamento básico e a criação de uma GCM no arquipélago. De resposta, a gente pretende também fomentar e criar a guarda municipal para nos bairros criados, os postos da municipal, para dar atendimento pronto às questões, evitando a ocupação desonerada, inclusive preservando a questão os pequenos delitos, fazendo o monitoramento. E aí a gente precisa criar o centro de monitoramento da cidade. A prefeita Gracinha, candidata à reeleição pelo PSD, segue trabalhando normalmente e, após o expediente, vai para as ruas pedir voto. Já Colucci, do PL, favorito pela população, aposta em pedágios nas avenidas principais. Os demais candidatos não divulgaram suas agendas.